Gente, Dr. João Gabriel Nunes é tricologista e vai falar com a gente sobre a relação... Você acha que você nunca tinha ouvido falar também? Alguém já tinha ouvido falar disso? Não, né? Entre a alimentação e a saúde capilar. Será que o que a gente come, né, o churrasco, faz bem ou faz mal para os cabelos? Doutor, boa noite. Boa noite. Seja muito bem-vindo. Eu que agradeço, é um prazer aqui estar com vocês, obrigado pelo convite. Olha, eu nunca tinha ouvido falar nisso. Quando a Letícia comentou com a gente lá na reunião de pauta sobre esse tema, eu falei... Poxa, mas alimentação com os cabelos, qual que é a relação, assim, num grau de porcentagem? Pois é, mais ou menos uns 50% aí, realmente é muito importante. Poxa vida! É. E interessante que a gente observa, muitas das vezes, que a gente, com determinados tipos de alimentos, de verdade, depois que eu fiquei sabendo dessa informação... o cabelo não fica tão brilhoso, né, tão bonito. Por que que isso acontece? Geralmente é o grau de antioxidante desse alimento. É lógico que tem muitos fatores, né? Tem o fator genético que contribui também, as vitaminas, as oleaginosas, a quantidade de ômega 3, inclusive. Então, tem vários fatores aí que contribuem para o brilho, para a maciez do cabelo, para a estrutura capilar em si. A gente tem algum tipo de anomalia como seborreia, oleosidade nos cabelos, também tem a ver com alimentação? Tem sim, tem várias. A mais comum delas é a dermatite seborreica, a hiperceratose, ela tem totalmente a ver com alimentação. A alimentação geralmente desregrada. Agora, uma curiosidade, né? O senhor é tricologista. O que é tricologista? Tricologista, é isso aí. É uma sub-área da dermatologia. É uma área que só cuida dos cabelos. Desde a raiz até a ponta, da estrutura capilar em si. Além do couro cabeludo também, que tudo faz parte aí do pacote capilar. Ou seja, é especialista em cabelos. Em cabelo, couro cabeludo. Atualmente eu me dedico mais ao transplante capilar, né? Que é realmente a solução para calvície hoje. Mas... Tá certo. Depois eu vou deixar você fazer uma... como é que fala? Uma consulta com o Anderson aqui, que ele está querendo. Já faz um tempo, né, Anderson? Hein? Ele está rindo lá. Doutor, vem aqui comigo no plasma. A gente vai explicar para você. Presta atenção que ó, essa nossa pauta de hoje está interessantíssima para você. Eu vou pedir para colocar aqui no plasma, por favor, a nossa primeira ilustração. Para o senhor explicar um pouquinho a fisiologia do cabelo. Como é que é formado o nosso cabelo? Perfeito, vamos lá. O cabelo, ele é uma estrutura viva, ao contrário do que muita gente pensa, ele tem mais de 200 estruturas, então é muito complexo. Nós separamos aqui apenas as principais, né? Tá. O cabelo é composto por um bulbo e uma haste capilar. Esse bulbo aqui a gente consegue ver, o córtex, que é a parte externa do cabelo, e a medula. Elas estão aproximadamente a 2,5 milímetros da superfície, né, do couro cabeludo. E nesse setor aqui é onde acontecem as principais trocas de vitaminas, minerais. Então, a saúde do cabelo depende dessa estrutura. Se o cabelo está bonito, essa parte tem que estar saudável, né? Aqui são os outros componentes, a glândula sebácea, aqui as trocas de vitaminas, minerais... onde atuam os antioxidantes. Aqui é o couro cabeludo e aqui é a parte interna, é isso? Aqui é a parte interna, exatamente. Você vê que aqui são as pequenas veias e artérias, né, que fazem a nutrição desse cabelo. Então, aqui embaixo tem muita coisa. O que a gente vê é só a pontinha do iceberg. Segura essa imagem. Eu queria que o senhor explicasse como é que funciona quando a pessoa fica careca, por exemplo. O que desaparece? Desaparece tudo isso daqui. O processo de miniaturização, ele vai diminuindo, né, o fio, e aí vai fechar esse poro, que é o ósseo capilar. Ele fecha totalmente aqui. Ele fecha e acaba que o bulbo, ele perde a vitalidade, ele morre e ele fica praticamente, a pele fica lisa. E aí já é irreversível, a gente não consegue mais reverter por processo, por medicamentos, por vitaminas, já não tem como reverter. Eu não sei se tem como voltar na imagem anterior, não sei se tem aqui, a gente tem... condições de voltar na imagem anterior. Eu queria que você explicasse, por exemplo, eu vi lá, a melanina é a cor do cabelo, não é isso? É a cor do cabelo, exatamente. A melanina é a cor do cabelo. Mas o que eu queria que você explicasse é porque eu vi que aqui é o fio do cabelo. Por que que tem essas... Aqui são os poros. O cabelo, ele não é uma estrutura lisa. Parece que ele é liso, né? Mas ele tem esses poros que são formados por queratinas, por glândulas. Ele vai fazer o fechamento. É como se fosse... Esse aqui é a imagem. Segura aí. Segura aí, dá uma pausa aí. Aqui são escamas, é isso? São as escamas capilares, exatamente. Então, o fio do cabelo é esse aqui, ele é cheio de escamas? Cheio de escamas. E elas mudam, né? Conforme o horário do dia, conforme o pH do shampoo,
conforme o creme que você usa, a exposição solar. Então, tudo isso aí vai influenciar no, na sua... Posso fazer uma pergunta que muitas mulheres fazem, e eu faço também? A gente pinta o cabelo. Uhum. Como é que funciona para a pintura? É. Ela vem por cima disso tudo? É uma película. A tintura às vezes fecha, às vezes não, dependendo da cor da tinta, da amônia. Que a amônia, por exemplo, ela vai abrir essas escamas, ela prejudica. Então, muitas tinturas, elas têm um grau muito alto de amônia. Tá. Isso aí prejudica essas escamas e, às vezes, o resultado é desastroso. Às vezes, pode ser até irreversível. Mas não entra aqui nessa parte interna do cabelo, isso? Não chega até a medula, não. Tá. Até a medula, não. Ok. Bom, e nós temos mais uma imagem, é isso, Thiago? Temos mais uma imagem? É só essa imagem? Aqui, ok. São as fases, não é? Isso. Queria que o senhor explicasse um pouquinho essas fases. Aqui, ó, desde criança, o cabelo, na vida toda nossa, ele segue três fases. Tá. A fase anágena, a fase catágena e a fase telógena. A fase mais importante do crescimento do cabelo é a fase anágena. É onde ele vai adquirir vida, onde ele vai crescer. Essa fase tem mais ou menos uma duração de 3 a 6 anos. A fase catágena é a fase de repouso. Ela tem uma duração média de 3 a 4 semanas, aproximadamente. E a fase telógena é a mais temida, é a fase que a gente tem aquela queda natural dos fios. Então, todo mundo de 6 em 6 anos, de 3 em 3 anos, tem a troca capilar completa, né? Que o cabelo entra nessa fase de... Você repara que ele sai um e já entra o próximo fiozinho. É isso que eu ia perguntar. No caso aqui, por exemplo, enquanto um fio está caindo, vamos dizer assim, o outro já está nascendo, é isso? Exatamente. Quer dizer, não para, não é esperar primeiro cair e depois que nasce. Não, é simultâneo isso. É simultâneo. Como se um empurrasse o outro para fora. Só que tem várias doenças que não deixam a fase anágena retornar. Por exemplo? Então, tem a dermatite seborreica, que é uma delas, porque ela fecha esses canais. E se ela for uma intensidade muito grande, se ela for muito intensa, ela vai fechar esse canal e não vai deixar esse folículo desenvolver. Então, vai acabar havendo a morte celular precoce. E essa daqui, o que seria? Essa seria a fase nova, retorno do crescimento. Quer dizer, volta como se voltasse para cá. Exatamente, que é a formação de um cabelo saudável. Ok. Bom, vamos sentar lá mais um pouquinho. Porque muitas pessoas se preocupam só com os fios, né? Aquilo que vem... do cabelo, né, propriamente dito. Uhum. Mas eu queria que você falasse um pouquinho, doutor, sobre a importância de cuidar do couro cabeludo, que às vezes a gente esquece. Por exemplo, quando a gente vai à praia, quando a gente vai, de repente, para alguma exposição solar, a gente não tem o costume de passar protetor solar no cabelo. E eu também não sabia que existia. Existe um protetor solar para cabelo? Existe sim. Infelizmente, muitas marcas elas ainda prejudicam os cabelos por uma parte e ajudam em outra. Tá. Se a exposição for realmente prolongada, vale a pena investir no uso de filtros solares. Mas eu ainda sou da velha guarda. Eu prefiro ainda que o uso de bonés, de chapéus, de evitar realmente o sol. Ele é melhor do que a utilização de químicas capilares. No caso, por exemplo, do couro cabeludo, ele é mais sensível que a pele convencional ou não, ele não. É mais forte? Pelo contrário, ele é mais forte. É uma pele que ela tem mais camadas, ela tem uma resistência um pouquinho maior. Embora algumas doenças, elas deixam o couro cabeludo muito fininho. Então, esse afinamento do couro cabeludo, ele pode gerar queda de cabelo também. Ok. Bom, nós falamos aqui sobre a questão da relação da saúde capilar e da alimentação. Quais seriam as dicas para quem quer ter cabelos fortes? Existe algum tipo de nutrição para todos ou para cada caso é algo específico? É um tipo de alimentação específica? Na verdade, é universal. É para todo tipo de cabelo, existe a nutrição que é adequada. A gente fala assim, uma nutrição que seja balanceada, equilibrada, que contenha aminoácido, vitaminas, antioxidantes, que os minerais estejam presentes sempre, uma quantidade grande de proteínas, isso aí vai favorecer qualquer tipo de cabelo, não importa qual seja a condição dele, mas vai sempre favorecer. Existe aquele tipo de alimento que você não pode comer? Olha, para falar a verdade, existe. O glúten, ele é pró-inflamatório, ele ativa a inflamação do nosso corpo. Então, ele acaba aqui prejudicando um pouco a saúde capilar. Tá. Não dá para colocar a culpa só no glúten também, né? Mas ele acaba prejudicando bastante aí. O glúten seria o maior vilão, vamos dizer assim. Seria um dos. Não é maior, não. Tá. Mas é um dos maiores. Bom, nós separamos aqui e antes disso, deixa eu só perguntar aqui, fazer a pergunta da Fernanda
Pereira, de Vargem Grande Paulista. Ela está perguntando qual que é o remédio indicado para quedas de cabelo quando as taxas de ferro são deficientes. Existe algum Existe. Tipo? Essa é uma das causas principais aí de queda de cabelo, a anemia. A anemia ferropriva, nós fazemos a reposição desse ferro, só que tudo é feito em base a uma análise criteriosa do exame. A gente tem que ver a quantidade de ferro, de ferritina, tem que analisar o exame de sangue primeiramente, né? E após isso fazer o uso da medicação. Bom, vamos então até a bancada, que nós separamos aqui alguns tipos de alimentos, porque aí você que está aí nos acompanhando, nós estamos ao vivo, faltam 10 para as 10 da noite. Você fala assim, mas pera lá, Fábio, pede para o doutor explicar na prática para a gente o que a gente tem em casa e que poderia ser utilizado para auxiliar no crescimento de cabelos. Aqui nós trouxemos alguns exemplos, não é, doutor? Exatamente. Aqui temos o feijão. O feijão que consumimos muito no Brasil, ele parece um alimento simples, mas ele é muito complexo, ajuda muito o cabelo. Tá. Ele atua no DNA da fibra capilar. Então, ele vai ativar aí as células que produzem uma, como se fosse uma replicação mitocondrial que a gente fala, né? Que é para incentivar a energia capilar, o crescimento desse cabelo. Então, ele atua lá no núcleo mesmo do crescimento capilar. Então, o feijão. E aqui nós temos o chamado feijão carioquinha, né? Carioquinha, que é o mais comum. E o preto? Aquele da preto, feijoada. Ele tem alguns componentes a mais, só que também ele em excesso prejudica, então tem que ser balanceado. Qual dos dois é mais indicado? O carioquinha? O carioquinha. O carioquinha é mais indicado. E também tem a lentilha, não tem? Lentilha também é um excelente, uma fonte grande de zinco, de cobre, de magnésio. Tudo isso aí vai auxiliar, de alguma maneira, o crescimento do cabelo e também a manutenção da saúde capilar. Tá. Nós temos as frutas de cor vermelha. Aqui nós trouxemos o morango. Morango rico em vitamina C, em antioxidantes, e o morango ele ajuda muito. Uma dieta sem frutas vermelhas, praticamente o cabelo vai ter ressecamento, vai ter pontas duplas, não vai ter uma quantidade legal de hidratação. Uhum. Então, o morango aí ele é fundamental. Então, além do morango, quais seriam outras frutas que são vermelhas, de pigmento quase vermelho? Quase todas as vermelhas, as mais importantes, cereja, cranberry, a pitanga também, a acerola... A maçã, na verdade, tem que ser a casca da maçã, a casca que é o mais importante. Caqui, por exemplo? O caqui também, porque aqui tem uma fonte grande de vitamina C, de zinco, o cobre também. Agora nós temos aqui, esse daqui, eu vou te dizer, castanha. Só que aqui tem mais amendoim, né? O amendoim já não é tão... Então, não é bom, tão, mas aqui castanha, castanha, por são as castanhas, as nozes, amêndoas, ela ajuda muito porque ela tem o selênio, tem quantidade significativa de selênio que ele forma como se fosse um envelopamento dos fios, ele faz o fio ter brilho, ter saúde e ele dá também, ele potencializa a energia da fase anágena, que é aquela fase que a gente viu aqui na televisão, na animação, e nós vimos que essa fase ela tem um ciclo de 3 a 6 anos. O selênio ele consegue aumentar essa fase, ele ajuda nesse controle. Por exemplo, castanha do Pará, a gente pode? Pode também, tá? É um excelente nutriente. Nozes também? Nozes também, amêndoas. Também é amêndoas, mas não em excesso, né? Não em excesso, vale. Uma a duas por dia já é o suficiente para o cabelo. Tá certo. E para a saúde em geral. Agora aqui nós temos o espinafre. Quer dizer, o espinafre também é bom? O espinafre também é bom, ele tem ferro, ele tem zinco, tem o manganês também, ele tem uma fonte grande de vitamina E. Então, o legal é variar as folhas verdes. Todas as folhas verdes vão ter uma quantidade significativa também. Se a gente puder variar e equilibrar essa dieta... Qualquer tipo de folha verde? Qualquer tipo de folha verde. Praticamente todas. É, porque eu queria saber por que o Popeye, então, é careca no desenho, né? Boa pergunta. Hein? O Popeye tinha que ter cabelo. Ele come só espinafre, não é? Na ele verdade, gosta de isso aqui é só 50%. Os outros 50% tem é genética, tem que cuidar. Tem muita coisa. E aqui nós temos um alimento que, com certeza, faz parte de 100%, se não 99,9% do povo brasileiro. Que são os ovos. Os ovos. O ovo é importante para o cabelo? Demais. Além da proteína, as gorduras que presentes no ovo, principalmente na gema, eles também dão o brilho capilar, a fibra de queratina. Tudo isso aí é muito potencializado pelo ovo.
Agora, qual que é a melhor parte do ovo para o cabelo? A clara ou a gema? Para o brilho, a gema. Para a estrutura do fio, a clara é mais importante. Então, o importante é comer o ovo inteiro. Comer o ovo inteiro, exato. Tá certo. Agora, é importante lembrar também que tem as diferenciações. No caso do ovo cozido, pode ser frito? O frito não é tão aconselhado, não. É melhor cozido? Cozido, sem dúvida. Ou cru? Cru também não é muito. Agora, a gente... Não, porque o... Ué, você está falando o quê, Letícia? Como é que chama lá? O Zezé de Camargo e Luciano comiam ovo cru, não é? Eu sou um pouco, não sou tão a favor. E por que que as pessoas falam, o ovo no cabelo por cima, assim, quando você joga ovo, faz bem? Faz bem também? Faz bem, é uma máscara, seria uma máscara caseira, né? O ovo, ele tem, pelas proteínas dele em excesso, ele acaba formando uma película de proteção no cabelo. No caso de água, beber muita água também ajuda? Ajuda na hidratação e principalmente no refluxo das vitaminas até a entrada no bulbo. Ele facilita esse processo de entrada das vitaminas no cabelo. Agora, no caso das dietas restritivas, né, elas podem causar queda de cabelo? Demais. O dano, assim, às vezes pode ser até irreversível, porque o dano dele vai na medula do cabelo. Então, dietas muito restritivas, num período muito longo de tempo, isso aí pode ser fatal para o cabelo. Mas o senhor falou aqui, quando a gente estava mostrando a questão da pintura dos cabelos, né, a química. Quem tem o cabelo muito judiado por química, qual é uma das maneiras melhores para se recuperar? Na verdade, é recuperar a parte externa. Então, a gente tem aí que fazer envelopamento, temos que usar vitaminas externas, leave-ins, cremes, as máscaras. Hoje em dia, temos máscaras para quase todos os tipos de cabelo. Então, para doenças, para patologias e também para embelezar os fios. Agora, posso fazer uma pergunta bem, assim, popular? Opa, será um prazer. É o seguinte, as pessoas... que estão nos acompanhando, podem lavar o cabelo todos os dias? Aí que tá. Existem mais de 30 tipos de cabelos. Alguns cabelos podem, outros não podem. Então, como que a gente sabe isso? A gente faz uma análise que chama tricoscopia. Na tricoscopia, que é o aumento do cabelo em um aparelho, é como se fosse uma televisão também, nós ampliamos essa imagem e verificamos o grau de oleosidade. Se for um cabelo realmente muito oleoso, podemos estar usando todos os dias, está indicada a lavagem. Se for um cabelo mais propenso para o ressecamento, é ideal evitar ou espaçar um pouquinho os dias de lavagem. Água quente ou fria? Geralmente morna. A água quente ela prejudica, ela tira toda a proteção do cabelo e a água fria também não é tão boa se ela for muito fria. O ideal seria um balanço, um equilíbrio, uma temperatura morna. Outra coisa que brasileira adora, chapinha. Chapinha. Pode chapinha, fazer? Qual que é o recomendado a se fazer chapinha? Porque a chapinha ela alisa o cabelo, mas ela... Expõe o cabelo a uma temperatura altíssima. Ela danifica todas as fibras do cabelo e às vezes de a forma... A chapinha danifica? Danifica. Então o que a gente faz hoje? Usa um protetor térmico e aí depois faz o alisamento com a chapinha. Porém, se puder evitar, é o meu melhor conselho aí. Sempre evitar temperaturas altas. E agora aquelas pessoas que também estão nos acompanhando e falam assim, Fábio, eu tenho aquela receita caseira que é... Fulana me ensinou. Então, chazinho, fruta... que inclusive são aplicadas diretamente nos cabelos, são indicadas, doutor? É muito relativo também, depende, né? São, igual eu te falei, são mais de 30 tipos de cabelo. Para cabelos oleosos, tem as receitas caseiras que funcionam. Tá. O vinagre, tem muita coisa aí. O vinagre de maçã é um dos preferidos aí da mulherada. Como que eu faço? Eu ponho o vinagre direto no cabelo? Não, você tem que usar uma quantidade de pelo menos 200 ml de água, diluir. Tá. Uma outra máscara que o pessoal gosta também de fazer e que tem que deixar do mesmo estilo do vinagre, uma maçã, meio limão e 200 ml de água. Tá. Vai bater no liquidificador até formar um creme, uma pasta e vai aplicar nos cabelos, do comprimento até as pontas. E vai deixar de 15 a 20 minutos, isso aí recupera todas as fibras, ele melhora bastante a saúde dos fios e evita muito ressecamento. É uma hidratação caseira barata. Olha, a gente vai ter fácil que trazer esse assunto de novo, porque acho que é um recorde, está travando o WhatsApp. Eu não estou conseguindo nem ler as perguntas. Vamos a algumas que eu consegui salvar aqui, olha. Boa noite, Fábio. Pergunte ao doutor, por favor, quem usa chapéu diariamente, o cabelo cai? Não é que cai, mas ele prejudica. O chapéu, ele acumula fungos, ele pode propiciar o aparecimento da dermatite seborreica, da hiperceratose. Isso tudo vai fazer o cabelo cair com uma intensidade grande. Pode ser um fator que colabora para a calvície, sim.
Rosiane Florencio de Caruaru, Pernambuco, pergunta: óleo de coco é bom para o cabelo, doutor? Para alguns tipos, sim. Para outros, não. A grande maioria não é indicado. Apesar de estar muito popular hoje em dia, né, o óleo de coco não é indicado para muitos tipos de cabelo. Por exemplo, qual que não seria indicado? É difícil explicar, porque eu precisaria ver no microscópio, e são alterações microscópicas e que às vezes você olhando no cabelo você não percebe. Você colocando o cabelo, vê que as fibras estão abertas, o pH está básico ou alcalino, a gente pode usar óleo de coco. Se tiver o pH ácido, é melhor evitar o óleo de coco. Geni de São Miguel Paulista pergunta: dos alimentos que vocês estão falando, e principalmente o ovo, que ela se interessou, quantas vezes eu preciso comer para que já comece a sentir os resultados? Na verdade, é a longo prazo isso aí. E em média, em 3 meses, uma dieta equilibrada, em 3 meses muda o cabelo da pessoa. O ovo não deve ser consumido em excesso. Uma dose assim, legal seria um ovo ao dia, pelo menos aí 5 vezes por semana. E durante 3 a 4 meses já é possível perceber os resultados, sim. Vamos colocar aqui já no vídeo os contatos do doutor, Thiago. facebook.com/centromedicocapilar, é isso, né? Exato. Centro Médico Capilar, para você encontrar o doutor. E o Instagram é @drjoaogabrielnunes, @drjoaogabrielnunes no Instagram. É isso aí, foi um prazer. Foi um prazer também imenso. Eu espero que você que está nos acompanhando aí possa utilizar essas dicas e melhorar a saúde dos seus cabelos pela alimentação. Obrigado, doutor, por ter vindo. Agradeço.